This beach. It's gone. Huh? I'm positive Aqua was here. But now, her trail's gone dim. I've been here too. With Sora. Really? This is where we found our way back to the Realm of Light. Hey, maybe Aqua did too. Aqua has fallen into an even darker abyss. Somewhere I can't see her. And I don't think we're equipped to dive any deeper than we already are. So then... Oh no! What? Riku, be careful. Even the least threatening Heartless are stronger in this realm. I got it. Sério que já vamos jogar com o Riku? Eu não esperava por isso tão cedo, mas cara, que incrível! E logo contra a Demon Tower. Embora... Oh, minha nossa, Holy, ele tá dando muito dano, muito mais dano do que o Sora, cara! Eu acho que faz sentido ele não perder os poderes igual o Sora, mas ainda assim, cara, olha só pra esses combos, que incrível! E, pera, eu quero muito ver o que que isso faz. Eu usei? Não entendi, na verdade, se eu usei. Eu tenho o Tanzaga, eu não acredito. Cara, quanto dano isso deu. Isso foi tão maneiro. Calma, eu tenho que usar isso de novo. Só deixa eu pegar uma distância maneira. Pera, eu consigo usar de novo? Beleza, basicamente a habilidade era isso. Apenas ficar girando de um lado pro outro. Isso é legal. E o Tanzaga mais ainda, cara. Eu adoro essa habilidade. E os dashes que esse cara dá são incríveis, cara. Esse cara, né? Vulgo Riku. Eu não consigo bloquear, por algum motivo, minha vida não tá nada boa. Ainda bem que o Mickey me salvou. E agora sim, na última barra de HP desse cara que tá sumindo. Um piscar de olhos, minha nossa, o Riku é muito, muito forte. It's not over, be careful! Oh no! Ew. Riku! What? Because somebody needs me. Who are you? Riku? Wake up! Riku! Are you okay? Where'd the Heartless go? I got more than half of them, and the rest vanished. But they spit you out first. Ugh, thanks. I owe you. I know you feel invincible, but we're not. Are you all right, Mickey? Yeah, thanks to the new gear. But your Keyblade... Oh. The Heartless here are stronger than what we expected. I guess we probably should have powered up our Keyblades before we came in here, huh? I think we need to go back to Master Yensit's tower so we can regroup. But Aqua's still down here alone. Facing enemies like that. I know. What if she's feeling as scared and alone as I felt the first time I came here? How long are we supposed to keep her waiting
in this awful place. But Aqua, she's like Sora. What? No. Strong like Sora. Oh. Okay. Good. Then I guess she's gonna be all right. Sora could fall into any darkness and swim his way out. Besides, we won't be long. Right. Huh? Can't use this Keyblade anymore. Might as well leave it here. For the other me. What? I see. You could not regain your strength. No biggie. I still learned a lot. Regardless, Sora, you will need the power of waking. It can't be gone forever. Maybe something'll trigger it real soon. Like what exactly? I know. How about a bunch on the head? Hey! Perhaps it could be something that is as simple as that. Wait, you think so too? Whenever you are in need, magic happens. That is your greatest strength, Sora. You make it sound like an accident. Whoa! Huh? We're back, Master! Whoa! Oh! Wow! You guys are all here! We were here before, but you didn't wait! Your Majesty! Hey there, fellas! So, what have you three been up to? We were visiting... We went to Olympus to visit Hercules! And to figure out how to get all of Sora's lost powers back! But it was a big disappointment! Oh, what a shame. But, honestly... We didn't fare any better. Did you manage to figure out where Aqua is? 'Cause Master Yen Sid said that's why you fellas left. Over the hint? Come on! Can I finally say something? We know Master Aqua made it as far as the beach that Sora and I once visited. But that's where her trail ends. Meaning? All traces of her vanish into the great abyss, beneath the realm of darkness. She's gone? No. Sora was dragged into the abyss during his exam, and I went in after him. So I think if we find someone who is really close to Aqua, and they make the dive, they could reach her down there. I'm not sure who's even left to ask. Ventus is hidden, and Aqua's the only one who knows where. Plus, nobody's seen Terra in ages. Aqua was the last. So Aqua... She's gonna be the key to finding all three. Yes, their teacher, Master Ericus, would have been another possibility. Had Xehanort not mercilessly struck him down. I'll save her. Huh? You can't! But
Sora, that's gonna be super hard since you don't have the power of waking. Huh? Sorry. I have no idea why that just popped out. Well, it was pretty convincing. Yeah. Better not let us down. Sora, you must focus on regaining your lost power of waking. Mickey and Riku, I recall that Master Aqua journeyed to many worlds and connected with others who could be the link we need. Good plan, sir. Riku and I will retrace her steps and see if we can find any sort of clues. But first... We got hit pretty hard in the Realm of Darkness. My Keyblade was damaged, and the Heartless broke Riku's clean in half. So, we're gonna need to get replacements before we can continue. In that case, rendezvous with Kairi and Lee. They are continuing their training under the tutelage of the wizard Merlin. Yes, sir. Also, I would like you to deliver these for me. Are they? Yes, they are the same as the ones I gave you. Special vestments to shield Kairi and Lee from the darkness. We got them! What? No fair! What about my outfit, Master? Sora, don't bother me like that. I can't consider it. Settle down. I have new clothes for you too, Sora. Yeah? A gift from the good fairies. Huh? I knew you'd come through for me! Thanks! Those are no ordinary garments, Sora. Like before, they have very special powers, so it took extra time to prepare them. In addition, there is a gift from Chip and Dale inside. Cool! Okay! Happy now? Yep! Now you are all ready to proceed. Hey, wait! Don't forget about me! Jiminy! Every journey worth going on needs a cricket to keep track of it. And I can't let you start this one without old Jiminy Cricket by your side. The whole team's back! Yeah. Good. Now to mark the beginning of a new journey. I wish for you to have this, Sora. Huh? Okay. That is a heart binder. Think of it as a good luck charm made just for you. You have a gift, Sora, for connecting with others. And this makes that gift stronger. It's time to go! May your heart be your guiding key. See? Give me a break, okay? I told you, these things take time. Gorge, is it just me? Or is this turning into a routine? Huh? What? It's coming from you, Sora. Huh? What's this? Not me! Magic stop! But I don't know how. Maybe this. Hooray! He picked up! Huh? Dale? Hey, Chipper! I finally got him! Hurry up, Chip! Well, it's about time! Chip? You gotta answer the phone, Sora, or we can't give you updates. We got lots and lots of important stuff we want to tell you. That's why we asked Master Yensid to make sure you got this gummy phone we made you. So we'd be able to stay in touch with you at all times. And it takes pictures. Oh, you finally finished it. Say,
With this gummy phone, we can talk to each other across worlds. In fact, I might even try writing my journal on it. Wow! Sounds like it's pretty handy, guys. So, what's so important? This! Back when you and Riku quested through the sleeping worlds, Riku recovered some secret research data that Ansem the Wise hid inside you. Ansem's code! Mm-hmm. We've been working our tails off trying to crack it and see what it says. The data has been encrypted, so we've only deciphered some of it. Huh? Oh. I guess we haven't spoken since the castle. I'm Ienzo. Alias is here too. Alias, whatever's between you and Roxas, it's in the past. Zora, the reason we're here is because you and your friends defeated our nobodies, thereby recompleting us. We cast off our hearts by choice, make no mistake, but we didn't know that Xemnas, or rather, Xehanort, was deceiving us. Huh? Xemnas? Oh, he's with them! Not anymore. Xemnas and Xehanort have no hold over us now. We're just students of the heart. Exactly the same as we were before all of this began. Yeah, right. But you know, now that I think about it, Axel's on our side now. We have friends we want to bring back to this world just the same as you. To do that, we have to work together. In that spirit, Sora, we found some intriguing data in the bit of code we deciphered. Is it about me? Yes. In order to piece your memories back together, our teacher Ansem the Wise took a close look at your heart. And what he found is that your heart doesn't belong just to you. It doesn't? Gorge, you don't seem surprised. Yeah. Honestly, I suspected as much. There's another heart inside mine. I think it's Roxas's. Just like Naminé is still inside Kairi's. Interesting. Well, no one knows your heart better than you. To be honest, we still have a plethora of questions on our side. But the idea has merit. It's incredible enough that you and your nobody are able to coexist. If you share a heart, no wonder someone as remarkable as you caught Ansem the Wise's eye. We'll keep investigating based on your hypothesis. I'll be in touch. Okie dokie. We'll give you fellows a ring if there's anything else. Remember, me and Chip, the guys at Radiant Garden, and King Mickey and everybody are never far away. And Jiminy, would you do us a favor? Teach Sora how to use the dummy phone? Leave it to me. I have to find Roxas and save him. The others are following Aqua's heart. So I'll follow Roxas's heart. Trust the guidance that your heart gives you, Sora. That's what Master Yen Sid said. Well, go! Oh, that's easy. E sejam bem-vindos a Kingdom Hearts, senhoras e senhores. Agora sim começou o Kingdom Hearts 3. E que melhor jeito de começar do que se não... Oh, você só pode estar brincando, Ogami! Eu vi isso em trailers. E cara, isso parece estar muito, muito mais legal no Kingdom Hearts 3. É uma parte que todo mundo odeia, ou quase todo mundo, mas... Meu Deus. Ok, eu acabei de ler tudo e eu sei exatamente... Como funciona? É mentira, eu não sei, mas eu tava muito ansioso pra ficar lendo tudo e eu quis logo começar. Cara, olha só pra isso tá incrível. Eu ainda não fiz nada, só tô andando, mas...
só essa liberdade que eu tô sentindo de... Ah, pera, eu não queria ter feito isso, mas foi bem legal saber que dá pra fazer. Cara, isso tá formidável, minha nossa. Ah, não quero ler isso também, eu só quero poder viajar por aí. O jogo deve me levar pro planeta que eu preciso, certo? Ah, não quero ler isso também. Eu só vou em direção a essa marquinha que parece o nosso objetivo. Cara, isso tá fantástico. Olha só pra esses gráficos, pra esse movimento. Tá, o que é isso? Eu tenho tempo e eu tenho pontos pra fazer. Como assim? Ok. Ok, pera, então... Eu tenho um timerzinho. Eu deveria ter lido pra saber o que ele significa, mas... Será que é o tempo que eu tenho pra fazer pontos aqui e depois voltar pra... ir até o planeta? Eu deveria ter lido, mas enfim. Isso tá muito legal, cara. Poder desviar desse jeito, poder andar desse jeito. Agora nem tanto, agora tá mais o jeito que era Kingdom Hearts 2. Então, não tá lá muito inovador. Embora ainda assim esteja super divertido dar esses dashzinhos, desviar com esses gráficos incríveis. Eu ainda prefiro o jeito como era antes, de eu entrar nessa partezinha aqui. Mas de qualquer jeito, eu não tenho o que reclamar. Esse jogo tá fantástico. Qualquer parte dele é algo que eu mereço dar atenção e elogiar. Então... Nossa, cara, principalmente pelo fato de que eu não perdi quase nada de vida até agora, então eu me sinto muito bom nesse jogo, mas eu sei que eu não sou. Ah, cara, e acabou o nosso tempo. Foi divertido quanto durou, foi realmente divertido. Eu só me preocupei com vocês assistirem, que não parece algo muito legal, a não ser que eu comente alguma coisa em cima. Enfim, ainda estamos aqui nesse troço, o que que isso significa? Eu não sei, eu sei que tem boosts e... Eu, eventualmente, vou querer equipar mais boosts, se possível. Ah, não, ele recarrega, ok. Tá, então... Se eu não puder equipar mais boosts no futuro, eu acho que 3 é o suficiente deles que eu espero recarregar. O quê? Treasure Sphere? Ah, ok, calma, eu acho que sei o que é isso. Se eu der uns tiros nelas e tudo mais, eu devo conseguir acessar alguns itens aí que tem dentro dela, né? Eu acho que sim. Mas o que eu tenho que atirar? Eu não sei. talvez... Essas bolas que estão apagadas. Não, pera. Não tá acontecendo. Oh, pera, aqui tem alguma coisa. Ah, pera, eu entendi. Ok, eu tenho que ligar. Eu acho que eu deixei uma passar, não deixei. Ah, droga, eu acho que eu não vou conseguir fazer isso. Ah, eu não queria ter perdido. Droga, calma. Aquela ali já tá, beleza. Tem uma aqui. Eu só tenho que virar você até ficar na parte amarela. Eu ia falar parte verde, eu não sou daltônico, eu juro, mas... Ok, foi. E deveria estar aberto se não tivesse com uma apagada, né? Calma lá. Eu acho que aquela ali na frente estava apagada. Eu não vi, eu percebi o que eu tinha que fazer depois, né? Shit. Tava apagado. Ô, de casa. Tá bom, dessa vez eu não vou errar, eu juro. Sinto muito por isso. Temos que girar isso até aqui. Que legal, cara. Isso é... Eu não consigo explicar, mas... Eu acredito que seja muito mais legal de se assistir isso, quer dizer, de se jogar isso do que de assistir. Pelo menos essa parte. Não estou dizendo o jogo inteiro. Eu realmente estou fazendo o máximo possível para dar a melhor experiência possível de quem está só assistindo e queria jogar. Mas essa parte em específico, eu estou me divertindo nela, mas eu não sei se é muito divertido se assistir, se é muito interessante. A exploração com certeza é. Então assim que eu terminar de atirar nisso daqui e voltar para o espaço em terceira... pessoa e tudo mais, com aquela movimentação legal e nova, com certeza deve ser legal de se assistir uma nave dessas voando por aí. Nós ganhamos alguns itens, legal. Eu dou uma olhada nisso depois. Vamos só voar agora. E cara, olha só pra isso. Eles fizeram um trabalho tão lindo nisso. Quando eu vi nos trailers eu fiquei: é sério, Square? Sério que vocês vão colocar o mesmo minigame que metade da fanbase odeia? Mas não, eles fizeram um lindo trabalho aqui. Isso tá muito divertido de se jogar, cara. Eu mal vejo a hora de vir encontrar mais coisas aqui. Eu imagino que tem, porque tem muitos pontos aqui. Será que esses pontos que estão no mapa são, sei lá, side quests ou side lugares que eu posso visitar? Oh, shit! Ah, só foi pouco. Mas será que eu consigo explorar pra... Twilight Zone, cara! Eu não acredito, olha só o bondinho ali. Cara, isso é incrível. Isso tá perfeito. Hands down, Square. Minha nossa, e... Eu acho que eu não cheguei a mostrar, mas tá aí pra vocês o loading do jogo.
literalmente um post de Instagram com umas hashtags ou heartstags, talvez. É. Patrocina aí, Square, se você gostou do nome que eu dei para suas hashtags. E os meus amigos são o meu poder. O poder da amizade, nós podemos tudo. Gorge, we forgot to fill Master Yen Sid in on what happened. Should we go back? You mean about Maleficent and Zigbar? No, the others have already got enough on their plates as it is. Why go stressing them out? The three of us know how to handle a couple of old adversaries, right? Yeah, I guess. But doesn't that thing Pete said bother you? The Black Box? Come on, we're talking about Pete. That means it's probably no big deal. Oh, I don't know. Oh, cool! The trams are still here! So, it hasn't been that long. Feels like it. Maybe you're feeling what Roxas feels because he misses home. Mm-hmm. Actually, I ran into Roxas in the Sleeping Worlds. It was like seeing into his heart for the first time. And he was in the data skin, too. Uh-huh. It was a test to see if your data version was ready to face the hurt that you carry inside. Was I ready? I do know hurt. When I lost Riku and Kairi, and later when I lost the Keyblade, and you guys had to go on without me like that? Having no one to turn to was the worst kind of hurt, but that just shows how much you mean to me. Carrying around a little hurt can't be all that bad. Hurting is part of caring. It sounds like Dinosaur again. Of course, any Sora's still Sora. So wait, if Roxas feels something, then we're in the right place. Roxas, I'm gonna find you. Huh? What is that? Nobody's! Finalmente, eu mal vi a hora de poder me mover aqui em Twilight Town. Embora seja numa batalha, mas ainda assim, uma vez a hora. Link são manifestações mágicas que são amigos do Sora e ele evocará ao seu lado. Para os lados, você seleciona o Link no comando de menu. Os Links consomem todo o MP. Ok. Aperte de bola para poder pular com ele e o X para acertar os inimigos. Tudo bem. Eu acho que não tem por que não tentarmos. Aqui está a Link. O que, que isso faz? Eu gostei disso. É literalmente uma daquelas bolas pula-pula da infância. Eu acho que eu já vi isso em algum lugar, cara. Como que isso finaliza? Eu acho que eu já vi isso em algum trailer, pra ser bem sincero. Não parece que fez nenhum estrago, pra falar a verdade, mas tudo bem, fazer o quê? Esses nobares podem ser muito fortes e o Sora já é fraco de natureza, mas eu não senti nenhum efeito disso. Eu só achei legal a animação, mas sinceramente não deu praticamente nada de dano nesses caras. Diferente das outras atrações. Mas tudo bem, eu vou tentar evitar usar isso por enquanto. O quê? Peraí, tem mais Heartless? Ah não, são mais nobares na verdade, ok. Erro meu, falha minha, mas enfim, eu posso tentar trocar de Keyblade também, calma lá. Assim que esse combo terminar. Não é essa que eu quero, que era do Heracles. Cadê? Aqui, beleza. Vamos lá, nossa, ela é muito bonita, cara. Fala sério, e como que deve ser
Holy shit! A minha roupa mudou de cor também! Isso é muito irado! Cara, olha só pra esses combos! Eu não acredito! Eu tenho poder de raio! Como que deve ser essa animação? Meu Deus, esse golpe especial! A segunda forma da Keyblade é isso? Cara, que incrível! E enquanto eu faço isso, a luz do meu quarto tá piscando também. Isso é incrível. Valeu pela interação, Square, por hackear o meu quarto, mas... Enfim. Que demais, cara. Eu tô boca aberta com aquela animação, com aquela... Aquele golpe especial. Não é uma animação, né? Mas, enfim. Vamos usar agora o navio pirata. Tô usando literalmente tudo que me tem direito aqui. Nessa fase, nessa batalha. Eu não vou me cansar nunca do combate de Kingdom Hearts 3, minha nossa. What was that voice? I know I heard it. I didn't hear it. You sure it wasn't the wind? Or something else? I'm pretty sure. Where'd they come from? Get the ice cream later! Oh. What? Hold up! See? Voices! New ones? What? Painter? Pence? Olette? Oh. What is that? Hey, Sora! Hello, goodbye! Go! We got this! Oi e tchau também. Foi muito bom te ver, cara, faz muito tempo. Pelo menos pro Roxas, né? Mas enfim. Cara, comparando o dano, tudo bem que não é uma Demon Tower, Demon Side, mas... Comparado com o dano do Riku, com esse do Roxas, com... Aliás, o do Sora. Acho que no fim das contas dá no mesmo, mas... Comparado com o dano do Sora e do Riku, cara, o Sora tá muito, muito fraco. Eu realmente espero que ele consiga ficar mais forte. Agora que eu vi, minha nossa, essa demontagem tem 1 bilhão de barra de HP. Cadê? Se que ela aparecer de novo. Vamos lá. Olha só, repara nisso, cara. Quantas barras de HP eu vou ter que tirar todas elas, uma por uma. Nossa, isso vai levar um tempo. Mas, como eu dizendo, eu realmente espero que o Sora consiga mais força no futuro pra ficar igual o Riku, sabe? Eu sei que ele é o protagonista e óbvio que ele vai ficar mais forte. Isso é claro, isso é um RPG japonês. Status vão aumentar no futuro, mas... Eu realmente queria já ter a força do Riku, porque aquele cara, ele é muito, muito forte. E eu ainda não tô acreditando que eu vou ter que tirar toda a vida desses Heartless. Cara, olha só pra isso. Meu Deus do céu, isso vai fazer um estrago pateta. Vamos lá! Toma isso! Não deu tanto dano quanto eu queria, mas isso talvez combinado com aquele dano do Pateta deu um dano maneiro. Vamos lá! Mostra pra ele, Sora! Não? Não, não deu nada de dano. Cara, eu tô realmente... Oh, wait, what? Hã? Mas já? Nice fighting. Thanks, Sora. Hayner, Pence, Olette, it's been ages. What? It hasn't been that long. Donald, Goofy, how are ya? We're good. Howdy there, Olette. So does this mean that weird stuff's going down again? You kidding, Pence? When have we ever seen a tornado of shadowy blobs before? It's not weird. This is unprecedented! I guess it is. The creatures from the last time were bright white. These things must be new. Man, I can't wait to get to sleuthing. We're already done with the school project, silly. Whatever's going on, you wouldn't be here unless you had a good reason. Which is? Well, actually, we're looking for Roxas. Roxas? That's funny. I don't know any Roxas, but the name sounds familiar. Maybe we bumped into him somewhere. That
That's one way to put it. Actually, he might have been friends with another version of you. Hmm? This photograph. Yeah, we've got the same one. Oh yeah, the other Twilight Town. It's like one of those spot the differences puzzles, except really easy. I guess in that town, we're friends with this Roxas person. Sora, let us help you track Roxas down. Really? Sure, he seems like a pretty cool guy. Yeah, he is. Great, then let's all go ask around town. If alternate us knew Roxas, then maybe alternate other folks did too. Mm-hmm. Sora, you three should go to the place in the photo. It's the old mansion. The three of us will cover places in town. Thanks. Oh yeah, I got this phone thingy that takes pictures. Want to snap a photo while we're all here? Sure. That's a great idea. Hmm? Wait, who's taking it? Oh. Hmm. Why do I have to do it? Hey, tough luck. You drew the short straw. It's okay. I'm sitting out of the photo with you, Donald. Can you take the photograph? Everybody smile! Wow! That came out great! Oh, a lucky emblem! Lucky emblem? Oh yeah, they are huge right now. Supposedly, these things are hidden all over town. And if you get a picture of them, they'll bring you good luck. Cool! Wait, look guys! Is that? Yeah, you're right. I see it too. I knew it. Good luck, because they're not all this easy to find. Okay, we better start asking around. You start by checking out the old mansion. We'll catch up. Got it. Ok, nós podemos tirar fotos. Isso é legal, mas, sinceramente, estar aqui em Twilight Town é mais legal ainda. Esse lugar tem um sentimento especial nele. Esse lugar é especial. Mas enfim, pessoal, eu vou tentar me conter por aqui. Terminar esse episódio logo, antes que uma lágrima escorra pelos meus olhos, porque esse lugar é lindo. Então, vamos terminar com uma foto, talvez. Eu tenho que aprender a usar esse troço, cara. Eu quero capturar alguns Lucky Charms em off, mas... É, por que não terminar com uma selfie? Muito, muito obrigado por assistirem a mais um episódio de Kingdom Hearts 3. O feedback tem sido sensacional. Eu não poderia estar mais feliz com ele. E eu vejo vocês no próximo. Até mais.